Thank you. Thank you so much. Eu vou tirar foto aqui, cara. Eu vou tirar foto. Depois. Não, agora. Depois eu não sei se ele vai estar bem. Vai querer tirar foto ou não. Tem que aproveitar no momento que dá pra tirar dele. Leva ele no escorregador um pouquinho. Carrega ele de novo. Vem. Dá tchau. Fala tchau, papai. Tchau. Tanto aqui. Segura. Ô Rafa, vem cá, Rafa. Senta na mesinha, vem. Calma, calma, tanto mais que eu vou poder tirar a foto dele. Eu não sei se daqui a pouco ele vai estar de bom humor e vai querer tirar. Senta aqui. Sem fé não vai tirar nada. Ah, só um pouquinho aqui na piscina de bolinha. Vamos lá na piscina. Aí é molhado, Lidia, falou. Não, tá não. Rafa, vem. Vem, pra você ficar com o Débora pra tirar foto. Bebê! Vem. Senta lá no carregador com ele, eu vou tirar foto tu e dele. Tá, deixa eu sentar, peraí. Bom, dá tchau. Dá tchau, Derek. Dá tchau, bebê. Ó, dá tchau. Fala tchau. Vai, tia. Ó, fala tchau. Põe ele aqui. Fala tchau.